é difícil calar a voz da mente e apagar os fatos que marcam o coração. E engolir o choro no escuro do quarto, com medo de chamar tua atenção. Eu sei você ainda está comigo, mas por quem não tenho medo de te ver? Cego eu não sei se estou, mas pra onde olho só vejo escuridão. Agora é só abrir a porta que antes me impedia.
ideia de sair. Sei que devo, só não sei se quero explorar o que há do lado externo. Do lado externo, na parede, um retrato de quem eu deixei de ser. Janela que antes parecia gigante, pelo lado de fora é insignificante. Aprender é o meio e não o fim, e a forma de ver depende do que há em mim. Do que há em mim. Na parede, um retrato de quem eu deixei de ser. See you.
preciso te encontrar. Desesperado pra te achar. Algo me corrói por dentro, um grito que sufoca o peito. Quero é sair daqui. Onde você for, vou te seguir. Se eu te sinto, eu te vejo, eu quero mais.
respiração, desejando estar em outra dimensão. Usei toda a minha força e ela se foi, mas ainda assim não consegui provar o meu valor. Provar o meu valor. Meus erros serão pra sempre lembrados, e todos acertos deixados de lado. De que adianta ter a alma transparente se ao olhar ao meu redor me sinto tão indiferente? Me sinto tão indiferente. Eu nunca vou ser perfeito pra ninguém, muito menos pra você. Sozinho eu rastejo em busca de esperança, nem que seja por um lampejo. Quem nunca se sentiu só no pó, com nó na garganta e para si desejando o pior? Do que você se esconde, do que você tem medo? No fundo, quem não sou eu? Nosso desespero, a humanidade vive em desespero. A humanidade vive em desespero. Mais vivo.
déjà vu. Viver às vezes parece uma repetição. Mesmo erro na cabeça, confusão. A minha vontade, eu atuo que fazer a teoria é diferente da hora do vamos ver. Por dentro, a dor, o grito de desespero. Preciso ganhar a guerra contra eu mesmo. Tá demais, não me preparei e perdi. Vontade que grita pra me destruir. Quem fala o homem que eu sou? Quem fala o homem que eu sou? Quem é capaz de amar um cara como eu? Eu não sou nada. Quem é capaz de amar um cara como eu? Eu não sou nada. Quem é capaz de amar um cara como eu? Eu não sou nada. Quem é capaz de amar um cara como eu? Eu não sou nada. Hoje eu respiro, é um milagre, eu não me iludo. Tenho consciência que a vida é como um flash. Assim como um raio que no céu desaparece, déjà vu. Viver às vezes parece uma repetição. Mesmo erro na cabeça, confusão. A minha vontade, eu atuo que fazer a teoria é diferente da hora do vamos ver. Por dentro, a dor, o grito de desespero. Preciso ganhar a guerra contra eu mesmo. Tá demais, não me preparei e perdi. Vontade que grita pra me destruir. Quem fala o homem que eu sou? Quem fala o homem que eu sou? Capaz de amar um cara como eu não sou nada. Quem é capaz de amar um cara como eu não sou nada. Quem é capaz de amar um cara como eu não sou nada. Quem é capaz de amar um cara como eu não sou nada. Posso mascarar tudo que sou. Nenhuma
esse sou eu. Iluminas mentes cegas pelo próprio brilho teu. Iluminas
feitos de homens normais. Espiritualidade de prosperidade, autoridade na normalidade, religiosidade, placas e reinos pessoais. Graça e misericórdia, onde estão nesse brilho? Yeah!
leva traumatismo craniano, hematomas pelo corpo, dente quebrado e sinais de abuso sexual. Seu pai, Fernando Bruno Pereira, de 21 anos, e sua mãe, Luziane da Silva Rodrigues, de 27, foram presos em flagrante acusados de tortura qualificada e estupro de vulnerável. A criança completaria 3 anos, ali 13 dias. Maior do que o resto do mundo.